gente, tudo bom? Tá começando mais um vlog aqui do meu canal. Vou gravar um vlog pra vocês, que eu tô numa secura tanto de gravar vlog, de gravar o meu dia pra vocês. E hoje eu vou gravar meu dia, hoje é sábado, eu não sei quando é que esse vlog vai, que meus vlogs tá tudo saindo atrasado, né? Mas, gente, eu vou gravar, já disse que vou gravar, vou mostrar pra vocês tudo que vai acontecer comigo. Não é nada demais, né? Vou contar algumas novidades pra vocês. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do que eu tô fazendo no meu cabelo. Esse é o estado que ele amanhece. Hoje eu não vou hidratar ele. Eu só vou lavar com shampoo e condicionador mesmo. Porque quando eu fiz as luzes, a cabeleira fez uma hidratação pocante. A gente chega a tá macio. Só tá feio, desorganizado, né? Mas eu vou lavar. Hoje é sábado. E eu quero ver se segunda eu já hidrato ele, sabe? Que eu vou cuidar bastante dele, porque senão ele vai ficar muito estragado. E vou mostrar pra vocês como vai ser meu dia. Vou gravar tudo, tô em uma vibe de gravar vlog. E, gente, eu vou comprar uma GoPro. Será que falei certo? Vou comprar uma câmera, essa daqui que vocês estão vendo na imagem, pra gravar vlog quando eu tiver algum lugar pra sair, poder sair com a câmera, porque a minha câmera é muito grande, então pra sair com ela é muito arriscado, sabe? É muito, muito arriscado mesmo, porque, tipo, a minha câmera é grande e, tipo, com uma câmerazinha menor, tipo, posso guardar no bolso, até nas cuecas, né, pra não ser roubado. Então eu vou gravar tudo pra vocês, então fica aqui, já vai se inscrevendo no canal, tá curtindo esse vídeo, compartilhando, porque eu vou gravar tudo pra vocês. E agora eu vou o quê? Já tomei café, já acordei. Vou arrumar a casa, vou botar um sonzinho aqui pra arrumar a casa, porque hoje é sábado, né? E sábado é dia de arrumar a casa. Então vem comigo. Gente, vou aqui arrumar a casa. Até que não tá tão muito bagunçado não, então volto já. Gente, tô aqui arrumando meu quarto. Esse é meu quarto, vocês já viram em algum vídeo, né? Tá bagunçadinho, vou arrumar. Meu irmão já saiu de casa, pra quem não sabe. Depois eu vou fazer um tour pra ele, vou explicar algumas coisas, porque eu tenho vontade de gravar muito aqui, mas eu vou explicar em um vídeo, porque eu não tô gravando nele, né, meu notebook, coisa da câmera. Vou fazer um tour, eu vou arrumar ele ainda, vou pintar o quarto, vou botar um papel de parede, vou dar uma reforminha pra vocês e vou gravar tudo pra vocês. Mas no momento ainda tá um pouquinho tudo em off, porque eu ainda tô planejando tudo, tô juntando um dinheirinho. Mas quem sabe até o final do ano já esteja tudo pronto. Até eu acho que antes de agosto eu já quero que esteja tudo pronto. Depois eu vou fazer um vídeo explicando. E um tour por ele. Tá? Tô aqui arrumando, escutando Joelminha, minha mãe fazendo o almoço, porque já chegou, né? Então até daqui a pouco, meu tripé, meu guarda-roupa. Volto já. Gente, decidi hidratar o cabelo. Vou hidratar, né? Que ele tá muito farofa. Vou hidratar. Vou mostrar aqui pra vocês o produtinho que eu tô usando. Eu tô aqui no quintal porque eu vou hidratar e vou deixar um tempinho no cabelo. Eu tô usando, esse é o shampoo e condicionador da Nelly Gold, de para cabelos cacheados, tá? E crespo. E eu tô usando esse hidratante aqui, essa hidratação da Salaline, da linha Todo de Cachos. Essa máscara, né? Lá vai. É porque eu sempre costumo falar hidratação. Mas essa máscara aqui de tratamento da linha Todo de Cachos, que é sensacional. Eu vou fazer até um vídeo sobre ele. Eu comprei essa máscara, comprei um creme de pentear, um potão, que eu vou mostrar pra vocês depois. E eu ia comprar o shampoo da Salaline, o shampoo bomba de vitamina. Mas como minha mãe tinha acabado de comprar esse shampoo, eu falei, não, eu vou usar esse shampoo quando acabar eu compro. Quando acabar eu vou comprar e em breve eu faço resenha desse e do próximo. Deixa eu só virar aqui a câmera. Eu vou hidratar aqui e já já eu volto pra vocês. A máquina tá aqui, tá fazendo a zoadinha a máquina, não sei se dá pra você escutar. Então, até daqui a pouco, tchau. Gente, eu acabei de lavar e agora vou passar o creme. Vou mostrar aqui pra vocês o creme. Esse creme aqui da Salaline que eu comprei, creme para pentear. É muito, muito, são um quilo. Um quilo, gente, de creme. Foi R$19,90 da Cosmético Center. Do centro. Comprei. E ainda nem chegou na metade. E eu vou usar aqui, vou finalizar pra vocês e mostro já já. Bom, gente, acabei de finalizar. Eu vim aqui pro quintal porque
A iluminação tá boa. Vixe, deixa eu vir aqui pro claro. Essa foi aqui. Esqueça esse fundo aqui, né? Esse fundo bem crasta e ser. Essa foi a finalização. Eu passei o creme e agora vou esperar ele secar pra poder soltar os cachos mais. Mas é isso, eu agora vou estender roupa porque essa é minha vida, né? Vou mostrar pra vocês. E eu espero que vocês estejam gostando desse vlog bem cagadinho, né? Bem crassicê, porque esse sou eu. Então, volto já. Pronto, roupa estendida. E já tem mais um pouquinho aqui na máquina. Agora eu vou ligar o computador. Gente, tô aqui. Como eu disse, eu ia vindo aqui no notebook. Tô ajeitando meu canal. Aqui eu já tô organizando alguns vídeos que vão pro ar. Quer dizer, quando eu postar esse vlog já vão estar no ar. Aí tô dando uma organizadinha aqui. Como eu tô voltando, né? Eu amo cada vídeo que eu faço, cada vídeo que eu posto, cada edição que eu faço. Amo mesmo, assim. Amo muito. E seria muito melhor ainda se eu fosse reconhecido, né? Mais do que eu já sou. Olha que som, meu Deus, aqui hoje tá um som, viu? Misericórdia. Bom, gente, tô aqui organizando meu canal, né? Já tá anoitecendo, acho que daqui a pouco eu vou comprar o pão. Minha mãe foi pra igreja. E tô aqui organizando, vou voltar com o meu canal com tudo, né? Tô gravando o meu vídeo. A minha câmera, eu não sei como a imagem tá, mas minha câmera, o áudio que tá saindo da câmera tá um áudio horrível. Sério. E graças a Deus, quando eu passo pro notebook, tá normal o áudio. Graças a Deus, eu acho que deve ser alguma coisa na saída do áudio aqui da minha câmera. Graças a Deus, que eu me desesperei. Porque quando eu gravei um vídeo que fui olhar o áudio, eu falei, meu Deus, não acredito que eu perdi o vídeo. Mas graças a Deus, não, né? Tá tudo ok, tudo certo. Tô aqui assistindo o vídeo, como eu já falei pra vocês, organizando o meu canal, assistindo o vídeo. E eu volto daqui a pouco. Porque minha mãe ainda não chegou, já era pra ter chegado, eu não sei se era pra comprar o pão. Mas eu vou esperar aí até daqui a pouco. Vou tomar o meu café, vou preparar o meu café. Minha mãe já chegou, já foi pra casa da minha tia. Ela foi comer canja, mas eu não gosto de canja. Aí eu vou preparar aqui o meu café. Eu acabei de coisar um vídeo. Hoje é sábado, eu acabei de postar um vídeo. Foi o Boca Rosa, a peça completa. Já vai estar no canal. E eu vou preparar aqui meu café. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui a cozinha. Oi. Preparar meu café ali, o notebook. Vou preparar meu café e até vou ver o que é que tem para eu comer. Então, até daqui a pouco, até qualquer momento, porque eu ainda vou ver se eu gravo um vídeo hoje. E esse tempo que eu vou tomar café, eu vou botar as pilhas para carregar. Então, volto já. Gente, já vou gravar. Já botei meu tripé aqui. Eu boto meu tripé aqui porque, tipo, já fica a lâmpada fica bem aqui, bem pertinho. Aí, tipo, eu boto o tripé aqui perto e ainda boto uma lâmpada aqui. Vou começar a gravar vídeo agora. E daqui a pouco eu volto. Olha só, acordar minha mãe. E esse é o meu cenário. Sempre é o meu cenário esse daqui, né, gente? Infelizmente é esse, mas com fé em Deus, eu irei mudar de cenário. Vai demorar, mas vai chegar. Gente, acabei de gravar aqui, olha a iluminação que eu uso. Eu prendo ele aqui e ligo a câmera. Eu deixo meu tripé assim porque eu explico, gente, explico. Porque, eu já expliquei, né? Mas vou explicar de novo. Porque fica perto, aí a iluminação já ajuda. Aí fica pertinho, mas já ajuda. Eu vou agora passar, deixa eu virar pra mim aqui. Deixa eu ligar minha luz aqui. Deixa eu ligar minha luz, minha gente. Eu vou passar os vídeos para o notebook, já vou começar a editar. E se acontecer alguma coisa daqui pra lá, eu volto. Mas eu ainda volto pra finalizar esse vídeo. E deixa eu só arrumar aqui o quarto da minha mãe, né? A bagunça que eu faço, porque ela sempre não gosta. E eu volto já já. Até daqui a pouco. Gente, cala a boca! Gente, eu disse que eu ia editar vídeo, mas eu lembrei que eu tenho que fazer um pavê pra amanhã. Pra gente comer. Lembrei e eu vou fazer, porque já é 9 horas, hein? Eu vou fazer aqui rapidinho e vou ver se dá tempo de editar ainda hoje. Mas eu lembrei, eu tava esquecido de fazer esse pavê, gente, se acredita. Ainda bem que eu lembrei. Eu já ia editar vídeo. Aí se eu começasse a editar vídeo, eu não ia querer mais parar.
Aí eu não ia fazer. Aí amanhã como eu ia fazer nas carreiras? E aí pra amanhã, meio-dia. Mas eu volto já, tá? Vou mostrar pra vocês um pouquinho. Eu fazendo o pavê. Volto já. Acabei aqui de fazer o pavê. Mas eu tava lavando os pratos, acho que água faltou. Aí eu vou deixar pra lavar amanhã os pratos. E agora eu vou passar o arquivo para o notebook. Gente, vim aqui finalizar o vídeo. Hoje já é domingo, né? Ontem eu fiz o pavê, acabei muito tarde. Eu gravei aquele vídeo que vocês viram e fui dormir. Eu ia editar o vídeo, mas tava muito tarde, tava morrendo de sono. Aí dormi. Mas hoje eu vim aqui finalizar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, né? E se vocês gostaram do vlog, já se inscreve no canal, já curte o vídeo, né? Já compartilha. E desculpa aí qualquer coisa, os meus vlogs sempre são cagados, né, gente? Mas não liga essa zoada e um super beijo até os próximos vídeos. Tchau! Gente, e essa situação do meu cabelo? Acabei de ver aqui, misericórdia. Essa é a minha realidade. É sempre quando eu acordo, é sempre assim. Quando eu tinha o cabelo sem ser luzes e agora com luzes, eu acho que ficou pior. Olha só essa situação. E ele tá uma cor estranha, né? Um louro, branco, sei lá. Mas eu gostei, eu tô feliz comigo mesmo assim. E olha só essa situação, gente. Essa é a minha situação, é a realidade, tá, gente? Então, tchau.